velhinha que tá fazendo esse escândalo por causa do pimpão? Deixa eu ver o que tá acontecendo. Marcelinha! Marcelinha, que escândalo é esse, Marcelinha? O que que tá acontecendo? Hã? Ah, mamãezinha precisa sim! Ai, que eu vou fazer sem o meu pimpão? Nossa, Marcelinha, não precisa desse escândalo todo por causa de um urso, por causa do pimpão. Nossa, Marcelinha, pela madrugada, hein? Marcelinha, se eu soubesse que você iria reagir desse jeito, eu não tinha feito. O que a mamãe fez foi uma trollagem com você. O quê, mamãe? Uma trollagem? Eu apenas escondi o pimpão, Marcelinha, mas precisa desse escândalo todo. Mamãezinha, eu não acredito que a senhora fez isso comigo. Ai, mamãe, me dá meu pimpão, então. Marcelinha, toma esse urso e para com esse escândalo.